Oi meninas, tudo bom? O vídeo de hoje, gente, não é um vídeo de palhaçada, é um vídeo que eu vim brincar com vocês. O vídeo de hoje é um vídeo sério, gente. Um vídeo que eu vou expor pessoas. Não era nem de vontade minha querer fazer esse tipo de vídeo, mas eu vou fazer dessa vez, meninas, tudo bom? Então pode rodar a vinheta em preto e branco, porque eu tô triste. Bom, meninas, essa semana eu não fiz vídeo, né? Vocês viram que eu só fiz meu vídeo do cross, porque eu tenho que, né, tá engajando vocês sempre, falando pra vocês o que eu tô fazendo, a minha rotina no cross, e vocês viram muito bem o quanto eu fiz cross. Eu tava muito empenhada no canal, inclusive, só que depois eu parei de postar vídeo. Muita gente, muitas meninas, e meninos também, tutupão, ficaram se perguntando por que, blogueirinha, você não tá mais gravando vídeo? E eu vim mostrar pra vocês, meninas, o quanto eu tô triste hoje de gravar esse vídeo. Eu não queria falar nada, mas eu fui passada para trás pela gravadora, a de Studio Music. Quando a gente fez o contrato de Shallow, foi uma canção minha, tá? Que eu escrevi com a Gaga. Eu escrevi essa canção a dedo, caneta Bic Piloto, azul e preta. Desde então, a gente tem feito muito sucesso, a gente participou de filmes, ganhou a melhor canção de Oscar, fui indicada, sabe? Veio muito sucesso à tona. Só que aí no Brasil, meninas do Tupão, vocês sabem que não é bem assim, né? Muitas artistas estão pra subir umas em cima da outra. Não quero falar nome de ninguém, nem da Pabllo nem da Anitta, mas dessa vez era uma pessoa que ela não tava mais na fama, ela não tava mais sendo comentário. E hoje no Brasil, meninas do Tupão, a pessoa só é comentário se ela vira meme. Essa pessoa agora tá sendo comentário do Brasil. Porque ela roubou a letra da minha música e Lady Gaga, Shallow. Muitas de vocês, sabe, viram várias apresentações minhas de Shallow. Eu apresentei Shallow no Oscar, eu apresentei Shallow em vários lugares, né? Não tem no Brasil. Nunca apresentei no Brasil, lógico. E hoje tá aí, tá acontecendo o que está acontecendo. Não vou falar o nome dessa pessoa, gente. Eu vou tratar ela como PF, que pra mim ela é um prato feito, um prato qualquer. E eu vou contar a história desde o início, que até agora eu não contei desde o início. Agora que vai começar desde o início, meninas. Se você quiser ir no banheiro fazer um cocô, vai fazer uma pipoca, gente, vai tomar um refri, diet, tá? Porque a história é muito longa. Tudo começou quando tava eu e Gaga aqui em Los Angeles, né? Hollywood, Tutupão. A gente resolveu fazer uma música, fazer um filme que tratasse a minha vida e a dela, né? O filme de Shallow, pra quem não sabe, conta a história de uma menina que conheceu um cara. E eu era assim, né? Porque antes de agora que eu vou me casar, meninas, Tutupão, eu nunca encontrei um cara legal, né? Eu chamei, a convidei também, Tutupão, a Gaga, pra fazer o filme de Shallow. Fez uma grande crítica, um grande público que teve, meninas Tutupão. Quando eu convidei a Gaga para fazer esse filme de Shallow, foi porque eu vi talento nela, sabe? A Gaga tava num momento muito do flop. E o flop, quando chega na pessoa, a pessoa fica muito triste. Então eu pedi, Gaga, eu escrevi esse personagem para você de Shallow. É referência a mim, né? Porque meu nome é Shanna. Pra quem não sabe, meu nome é Shanna. E Shanna com Shallow, porque a música seria Iri Shana Shana não. Iri Shana Shana não. Então, gente, eu tirei, tá? E coloquei Shallow pra ficar mais comercial. Que ainda tem isso, a gente tem que pensar no quanto é comercial. Gaga foi, fez o filme, voltou, a crítica e público conseguiu ganhar filme de melhor atriz, gente, coisa que ela nunca imaginou, né? Assim, eu até entendo, porque cantora. Ah, não gosto muito, eu acho que não é muito bom. Mas eu acho que como atriz ela superou, sabe, gente? A gente juntas lá no prêmio, ai, foi tudo muito lindo, muito incrível. Só que essa brasileira PF, menina, Tutupão, ela chegou para acabar com vidas. Ela mandou lá pra gravadora, né, da G Studio de Los Angeles, a letra da versão em português. E assim, me foi prometido fazer essa versão em três línguas, porque agora a nova sensação do momento, a nova vibe é fazer, gente, música em três línguas. E a PF não fez, tá? Ela só fez em duas línguas para começar. Não é só como cantora, não, gente. A Anitta também tá super chateada, gente. Ela queria fazer essa versão em três línguas, mas eu falei que não, porque o inglês dela não é bom o suficiente para isso. E ficou uma situação tão chata, menina de Tupão, que até a Anitta, que é minha inimiga, tá do meu lado. A Pablo tá do meu lado. A Glória tá do meu lado. A Alexa tá do meu lado.
A Ivete Sangalo tá do meu lado. Kelly Ki, gente, grande. Beijo, Kelly, te amo. Obrigada, viu, pelo mimo. Sandy, Pepe e Neném, Nakanazi, tá todo mundo do meu lado, gente. Contra você, PF. Todo mundo quer se vingar de você. Não quero mais cantar cello. Não quero mais que vocês me peçam pra cantar cello, meninas do pão, porque eu não tenho mais vontade. A PF. PF, não, que eu vou falar logo a verdade, gente. Chega. Chega que eu não quero ficar escondendo quem é, não, porque eu vou falar, porque eu falo, que vocês sabem que eu não sou dessas, que eu sou daquelas. É Paula Fernandes o nome dela. Entenderam? Paula Fernandes, tá? Inclusive, Paula, não adianta me ligar, não, porque Luan Santana me ligou, dando em cima de mim, coisa que ele sabe muito bem que eu vou casar. Eu vou casar, eu falei, Luan, não, não quero agora. Não quero ninguém me ligando, Paula também, não quero me ligando, porque se fosse Paula me ligando, ela também ia estar dando em cima de mim, porque todo mundo sabe do passado dela, e eu não quero corte nesse vídeo, porque eu tô falando a verdade. Eu não estou bem, tá? Eu tô muito chateada. Xana, Xana, não. Ai, gente, eu não vou mais. Eu não sei mais se eu quero, não sei. Não tô conseguindo amamentar a Chay, gente. A Chay tentou se jogar do prédio. Ela tá fugindo de casa, tá voltando tarde de casa. Eu não entendo por quê. Porque ela não consegue nem engatinhar ainda, gente. Aí eu vou mostrar pra vocês como que canta a versão dela. E depois eu vou cantar a minha versão, gente. Que é bem mais próximo do que é real. E daí vocês mesmos me comparam e dizem aí qual que tá melhor aí nos comentários, gente. Se é a minha ou se é a da PF. Ui, deu até um arrepio. Nossa, gente. Diga o que te fez sentir saudades. Bote um ponto final. Colhe de uma vez nossas... Colhe de uma vez nossas metades. Juntos e xelorau. Horrível, odiei. Shell é o nome da personagem. Ou seja, a personagem que disse pra dizer o que sente saudade. Não, por quê? Porque quem gostava era o Bledley. Então ela nem teve esse trabalho sequer de assistir o filme. E colocou qualquer coisinha na letra pra fazer meme, né? Hoje em dia todo mundo quer ser famoso como meme. Nossa, ainda bem que eu não vim assim. Eu sou perfeita de verdade. Blogueira profissional. Sou referência para as meninas e meninos tatapão. Tatapão. Que perfeição. Oi, meninas tatapão. Caramba, que forte, gente, arrepiada, ó. Tudo arrepiado, gente, muito arrepiado. Eu sou perfeita, la verdade. Blogueirita profissional. Sou referência para las chicas. E chicos, tanto bueno. I'm perfect for your professional blogger. I'm influencer for the girls and then burst the gird. Shana, Shana, now. I'm Shana, Shana, now. Perfect. I'm Shana, Shana, now. You for the refresher. Ai, ai, gente, era isso que eu escrevi, sabe? Seria muito melhor. Eu bati com Gaga, entendeu? Ficou tete a tete, texto a texto, entendeu? O artista é assim. Mas o artista que tá começando, querendo fama por qualquer coisa, faz isso aí que vocês viram, Juntos e Shallow Ronaldo. Isso era o meu desabafo, tá? Eu quero boicotar juntos com vocês. Eu quero fazer passeata sim, gente, que tá na moda fazer passeata no Brasil. E eu quero fazer passeata também, gente. Todos juntos contra juntos. É isso que eu quero. É passeata nas ruas, ó, pintando cara na rua. Todo mundo, gente, com o chapéu de Joane. Em prol dessa causa que eu tô aqui abrindo pra vocês. E vamos com a hashtag meninas juntos sem Shallow Now, tá? Juntos sem Shallow Now. Gente, vamos pras ruas. Vamos fazer passeata, gente. Vamos fazer ruaça. Vamos fazer barulho. Vamos fazer balbúrdia, gente. Vamos lá. Eu vou depois.
tá? Vocês me encontram lá. Eu vou depois, tá? Eu tenho que ainda fazer make para protestar, tem várias coisas ainda. Mas vão agora, sai de casa agora para isso. Deixa o que você tá fazendo de fazer pra gente junto, gente, lá. Então, meninas, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Gente, se gostou, curte, comenta e compartilha, por favor, tá? Porque é muito importante essa mensagem que eu tô passando. Um beijo da blogueirinha. Tchau! Essa é nova. Anitta não lançou nada essa semana. Não, não lançou nada. Bruna, até agora, gente, com nenhum namorado. Não, não voltou. Caramba, tá difícil, gente. O que eu fazer esse mês? Tá complicado, preciso de conteúdo. Eu não sei o que dizer. Ih, Siri, não te perguntei nada, não, eu, hein? Siri aqui falando. Vai a merda, que coisa.